Head north to Echo. Alguma Ronaldo. Coisa vocês. Alô? Follow the tracks. Anybody? Caralho! Achei o Boomer como Big Smoke. The army. Testa. The army is dug. Ô, Lucas. Eu achei o Boomer como Big Smoke. Nossa, na hora que eu tinha procurado coisa do Boomer e não tinha visto nada. Eu achei Big Smoke. É, tá escrito Big Boomer Smoke. Caramba! Ah, esse daí eu vou instalar, certeza. Tem até um do South Park aqui. Eu tava procurando um do... O Big Smoke? Tá, agora já tá a live funcionando na moral com as vozes aí. Caramba. Instalou o pack lá do... Instalou um pack de spray. Spray? Pack de spray eu botei já. Sim, manda link. Você tem que selecionar o spray. Tem que entrar lá no jogo. É multiplayer. Uhum. Não, não é dentro do jogo não. Você vai opções, multiplayer. Qual é o do Big Smoke? É do Boomer? É do Big Smoke. É onde mesmo? Tem que ir? É multiplayer. Biblioteca. Opções. Deixa eu achar essa porra aqui, não tô achando. Opções de jogo, multiplayer. Tá lá no menu inicial. Deu no Tipo Dead, né? É. Ah, peraí. Boomer como Big Smoke. Opções. Multijogador. Big Smoke Big Bomb, é isso? Isso. Now, Big Smoke replaces the Boomer. Pipe Bomb é a bomba lá. Imagem de spray. Big Smoke. Caralho! Se o Lucas ver a imagem que tem aqui de spray pra mim, você vai ficar. Nossa! Você falou que pega aí, é maluco. Nossa! Vamos manter, por favor, o nível aqui da servidor. Vamos manter isso daqui, family friends. Cara, se caralho, se aparecer essa porra na live, eu era até banido. Tá ligado, né, compara? Sim. Mais de 18. Caralho, eu não sabia, cara. Apareceu aqui do nada. De repente apareceu a chocola nua. Eu, caralho. Não sabia. Onde é que eu acho mais aqui? Eu não tô achando mais. Mas spray tem pouco. O não, só bom... tem esses. Eu baixei outros. Ah, você... É aquilo que eu falei. Tem que ir lá e ativar um de cada vez. Mas onde que fica? Não, é lá nos mods. Importa. Você desativa esse que tá agora e ativa outro. Ah, mas aí todo mundo vê o spray não, né? Ah, todo mundo vê, pô. Todo mundo vê. Vocês estavam vendo o meu lá. Deixa eu ver um spray legal. Caraca. Just do it! O Just Do It também é legal pra cacete. A mulher com XP não tem nada dela. Toma. Ah, legal. Tem como escolher qual. Porque vem um monte de spray, né? É, vem um monte. É, você tem que escolher. Aí só dá pra usar um dessa lista? Só. Aí, ah, quero ver outro mod de spray. Vai lá nos mods, desativa o que você tava usando. Ah, mas se o mod tiver um monte de spray? Não, eu não tô falando. Um mas mod vai vir um monte... Calma. Um mod vai vir um monte de spray. Se lá no multiplayer, escolhe um. Ah, eu quero testar outro mod. Vai lá nos mods, desativa o spray que tava. E ativa a outra. Aí depois você vai lá de novo, opções, multiplayer... Aí... É, opções, multijogador. Uhum. E claro, o spray que tá aqui. Como é que muda? Clica no spray e muda. Oxi! Ué, só tem isso aqui, doideira nisso aqui. Ah, tá.
Cara, o meu não tá dando pra mudar, não. O meu só tem esse pornográfico mesmo. Vê! Mas você instalou outros mods de spray? Instalei, pô. Então vai lá nos mods, desativa o que tá. Todos os mods? Eu já desativei. Já todos desativei. Eles? Todos eles, só tem um ativado e não tô conseguindo. Então desativa ele e ativa o outro. Deve tá ativado mesmo. What the fuck? Vê lá. Ué, tinha o Homer Simpson, cadê? Ah, que propaganda enganosa. Tá tão difícil assim? Os que eu tenho ali, eu gostei, só que, né? Tenta usar aquele ali que eu mandei pra você. Ah, consegui. Achei qual era. Ah, eu vou deixar esse aqui por enquanto. Eu queria mostrar pra vocês o que eu tenho. Mas vai ficar zoado. Ah, vou botar um aqui pra Richard. Botar um aqui pra Richard? Como assim? Agora eu fiquei preocupado. É, não, eu também tô te pensando, ué, que merda ele vai fazer? Chamei você já. Ah, sim. Põe. Já tá tudo. Caraca, que mentira, cara. Tem um monte de spray lá, chega aqui e só tem um. Ah, cara, que bosta. Ele tá tentando usar os comandos da cana. Tudo errado. Pô, ele não me respeita. Caraca, mas... Não digita spy, não. Que spy é esse, cara? Eu ia digitar spray, só que eu digitei spy. Não faça isso. Ai, caralho, merda, queria ter parecido pro moleque. Ah, cara. É, caralho. Tem como fazer spray próprio, mas vou fazer um próprio depois. Você manda imagem do seu computador. Caralho, tem como botar skin até pros infectados comuns. Beleza. Jogar com os amigos. Entrar. Personagem. Bora, olha. Tô indo. Como aí. É? Como é? E que machou. O poder, como é que chama? Vamos lá então, deixa eu clicar amigo jogando, Rick. Entrar na partida. Ai caramba, quase que eu caio. Não. Tá caindo aí amigo, levanta. Ai, o Rod tá entrando. A gente tá entrando? Ah, eu queria jogar com o personagem de Richard. Não, ela é minha, sai pra lá. Seu safado. Quer ficar jogando com a minha personagem, cara? Eu não gosto não, pô.
Você tá trolando. O meu tá parecendo qual pra tu? Pra mim é uma menininha de cabelinho... É meio lourinho, né? Sim. A menina de cabelinho curtinho, lourinho. Com roupa de escola? Ah, porra, a roupa eu não tô vendo. Tô vendo só o rosto. O nosso é da Cyberpunk. Não sei se é mesmo que o seu ou não. Testa! Alô! Você é maluco, cara? Aí. Bora, bora. Nikita nos espera. Deixa eu ver como é que tá a live pelo celular. Fala aí, Roger. Fala aí, Roger. O Roger vai entender nada do vídeo do 5GB de mod que a gente instalou aqui já. Né? Cara, nosso jogo tá um carnaval. Tá mais engraçado do que qualquer outra coisa. Ai, cara, isso aqui, sei lá, cara, seriedade foi embora faz tempo. Olha lá, olha lá, o que eu botei. Como é que usa o spray? T. Vai na parede e aperta T. Eu só botei esse porque vocês não queriam deixar eu botar a menina pelada. Aí pra tu, gente. Eu queria botar a menininha peladinha, o cara não deixou. Cara, aí tá trolando. Ah, minhas almofadas! Ó. Cadê minhas almofadas? Ah, tá aqui, ó. Tá desativado pra você? Ai, que sacanagem! Fala ativo e volta. Como é que eu faço isso? O quê? É ativar a parada lá. Ué, você sai do... Vai lá pro menu inicial, ativa lá, que deve estar desativado, e depois você aperta lá em campanha e entra aqui de novo. A gente saiu da partida? Ele foi ativar o mod lá. Ih, vou roubar o personagem dele. Cara, minha almofada, cara. Minha almofada não pode ficar por fora assim, não. Porra, é essa? Cara, o foi realmente saiu do jogo também pra trocar de personagem. Meu Deus, cara. Minha almofadinha, rapaz. Eu acho que mais não tem como escolher o personagem, não. Vai lá em campanha e jogar com os amigos que vai aparecer o servidor da gente aqui. Mas não tem como escolher o personagem. Ih, começou a dar ruim, eu não acredito. Começou a dar ruim o quê? Vê se Richard vai conseguir entrar. Entrei. Que ruim que deu, Ed. Vou ver de novo. Parece fodeu. Servidor aqui, de vez em quando você tem que... Não! Eu quero a minha menina de cabelo rosa. Eu tô com a boneca de Wellington, cara. Tá falando que o Boomer é MDL. É, tá com... Tá dando problema, tá dando... Então, você tem que ativar outra coisa. Porra, minha almofada voltou. Bota aquele comando lá, Wellington. É, como é que é o comando, hein? SV underline... Constitem-se, digita só cons que vai aparecer. SV underline. Cons. Consistency. Consistency só? É, aí você dá zero. Espaço zero. Tô num jogo de zumbi. Eu pus uma parada da Gasayuno. Meio zoado, né? Ah, Lucas nunca assistiu Miranik, é verdade. Não. Você não sabe quem é Gasayuno. Eu sei que é que esse anime é famoso pra caramba, mas... Você não sabe o que é Gasayuno? Eu sei porque você já me deu spoiler, mas conta de novo, porque eu não quero lembrar. A cana lá embaixo. O Roger não vê não, né? Não. Putz, que pena, o Roger não tá vendo. Mas ia bacunei.
Ah, morreu. Eu tô apertando o botão, cara. Qual botão? Ah, deu coisa de novo. Não tinha pra correr. Vamos lá, ele fica dando conflitos, Zé Ruela. Não, deixa eu contar. Server is enforced constants for the file. Ah, então desativa o Big Smoke, então, pô. Ele é o de... Pode desativar, pô. Ele é o de menos. Desativar qual? O Big Smoke, né? Não é ele que tá dando o problema com... Tem um pílula aqui dentro. Eu não sei, né? Personagem... Olha, então, assim, isso você fala né, com certo, né? Porque você fala tudo errado, aí é difícil a gente ajudar. Quem ativou os... Surprise, motherfucker. Oh, o Snoop Dogg, Snoop Dogg! Ah, bacana! Reloading. Mãe, eu paguei. Ah, dá pra ser pela janela. Ele tá chegando. Aí, ó, a pedra. Ah, você ia conseguir entrar? De onde que tá vindo? Consegui, pô, já tá um tempão já. Caraca! Alguém voou longe, hein? Socorro! Ai! Falou nada, hein, Wellington? Você entrou na frente, pô? A cana pulando. Que vomita aqui do meu lado. Sai do vômito. A coisa mais chata desse jogo é como o zumbi para do seu lado e você fica travado, você não consegue andar. Começar, né? Começar. Vou dar um tiro naquilo ali e você vai parar rapidinho. Vai ficar caindo no chão aí. Você leva tudo pro lado pessoal, cara. Ah, você que tá levando a sério o que eu tô falando. Eita! Opa, não vou subir não. Tem uma cana vindo. Tem uma cana. Morreu? Tem
Então taco aqui atrás. Já chegamos. Aonde tem o taco? Opa! Não! Oh, é. Tinha um taco de beisebol lá atrás. Já era, meu filho. Caralho, eu fui o que mais tanquei o tanque? Que isso? Você é o que mais deu dano no tanque. Ah, tá. Se o tanque te deu 1000 de vida, te deu 1000 de dano, pô, morreu 10 vezes no tanque. Não, é por isso que eu falei, ué. O cara quando se cura. Botei a minha Iuna ali, ó. Se você quiser, eu ponho a... Mas já tem um kit ali, ó. Se quiser, eu ponho a Necopara ali depois. Ah. É o Rod. O Rod pode se curar e pegar a outra almofada ali, Rod. Ah, é, nem tem meu HP. Pega ali a outra ali. Explodir, explosivo ali, ó. Quem tá lá atrás? É o Wellington? Ah, então vambora. Que susto. Acho que aqui pra dentro não tem nada, não. Tem molotov aqui. Peguei. Cana não, cana. Menina feia. Cadê? Ela tá vindo. Cadê? Ah, vocês entram na frente? Eu tô com motosserra. Eu sei, mas aí entra na frente do tiro. Ó o gordo! Você deixou o Big Smoke? Eu, o meu não tá dando problema não. Não, eu nem instalei. Eu instalei. O meu deu problema, tive que tirar. É que você deve ter instalado dois, por isso que deu problema. Ó, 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 ó. Ah, bruxa, eu tô com a motosserra. É, você dá. Você pode tentar matar ela lá. Ela cadê ela? Você tem que ter sorte dela não te dar um calma, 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 sai de perto. Sai de perto. É que eu tô tá assim, cana. Tá uma cana. Ô, carinho. Eu tô sem a 12 e não dá pra matar ela daquele jeito. Vou lá. E a 12 tava lá atrás. Tem que ver ela a de 12. Eu tô de 12, pô. Ah, pô, dava pra ter matado ela então. Ela gritou quando deu a porrada nela. É, foi aquilo, deu dano pra cacete, mas não matou. Foi o suficiente pra matar. É. Snoop Dogg. É igual a 12 também, não dá, você tem que dar um tiro e andando pra trás dá mais 3 tiros, tem que dar 3 tiros na cabeça dela, ela morre. Ah, tô com saudade da minha mulher, o olho que pegou ela. Olha pra isso aí, fica roubando a mulher dos outros. Né? Cuidado com a mina lá do Tinder, já fica ligado. Não, o Elito disse que conhece, né, tem que ficar ligado. Diz que conhece, que já pegou e tudo. John Cena! Agora ele não falou não. É, agora ele não falou não. A cana, cara! Oh!
vez que eu tô aqui foi você me dando tiro nas costas. Eu tô com motosserra, cara. Eu peguei a arma agora. Então é o Wesley, tá tentando motosserra aqui. Opa, vou até trocar. Eu tô de gasolina na mão. Agora, né? Acho que é você mesmo que tá me dando tiro. Tá uma granada aqui, hein? Ah, agora eu ouvi. Ai, caralho, é cano. Cadê esse dele? Carrega! Rapaz, todo mundo foi pra cima do vômito da... Não, cara, eu fiquei preso. Eu vi vocês andando pra cima. Caraca! Eu vi vocês andando pra cima. Eu fiquei preso. Juntou 50 zumbis em volta de mim. Foi um ombo combo, cara. Ombo combo. Aí, tá loot no corpo de Wellington. Vamos embora. Weapons over here. Os caras gritando. Olha o Wellington ali. Lucas, tá de molotov? Eu tô com molotov, vou parar. Ah, show. Eu tô com um também. Uma onda tá vindo, hein? Bacana! Ah, pula em mim, bate nela, bate nela. John Cena. Que é aquilo apontando pra trás? Oi. Vem, gente. Onde tá? Vem, segue a seta lá em cima. Cadê o Wellington, cara?
Não era pra gente ter ficado aqui atrás, não. Era pra gente ter ido logo. Eu pensei que ia abrir pra frente. Foi atrás. Caralho! Que trágico! Caralho, tu viu onde John Cena apareceu? Vi! Caralho, John Cena apareceu na ponte, cara! Peraí, pô, não vai isso ainda não, cara, nem me lembro. Caralho, o John Cena apareceu, cara, exatamente na ponte. Topzinho aqui, não tem? E não tem mais não. Sacanagem. Em cima aqui, gente, atira aqui, ó. Tá bom, minha mãe. Vamos andando, fica parado não, vamos andando. Cana. Let's go through here. Ih, o Roger caiu. Meu Deus, quanto tiro de doce tem que dar essa merda. Mãe, chama a Nasus aqui. Pra me trancar ele, pra você sair tranquilo. Nasus! Ai, tem bomba aqui, ó. Tem pílula aqui no chão pra quem quiser. Vem cá, meu. Otário. Joking. Nossa, o zumbi bugou e me agarrou junto. Olha o vômito no chão. Engraçado você falando em cima do vômito. Porra, meu. Eu tentando sair e eu agarrado aqui, ó, nessa merda aqui do trem.
Foi aqui que a gente morreu, né? Não. Ih, tem um negócio aqui, ó. E outro aqui. Ah, o John Cena me pegou, cara. Vamos lá ativar a parada? O Roger caiu, hein? Ficou lá em cima da parada. Eu vou subir no alto. Volta, volta, volta. Pô, vocês estão se separando muito. É aqui a parada, pô. Não. Você vai morrer. Ah, a Rod tá caído. Não anda sozinho não, cara. A gente tem que voltar. Vamos voltar logo? É, voltar logo. Eu achei que era pra ficar ali, não. Tem que voltar. E subir logo. Ah, já dá pra subir. Então, vambora, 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 vambora. Sup. Aquela cana aqui, ó. Ela pulou lá embaixo. Ela tá agarrada embaixo da ponte. Ih, vomitou no meio do caminho, cara. Aí, chegamos. Cara, cara. Mano do céu, tô dando muita, muito tiro nela de dó. De louco. Cara, aqui, a entrada aqui. O Chris não apareceu, outra fase curtinha. Ó, que bom, né? Que bom, pai do Chris. É loucura. Ai, meu. Todo mundo se consertou aí? Eu tô de boa. Calma, recua um pouco que a cana tá por aí. É assim, quando vê que tem zumbi especial perto, todo mundo se junta. Boomer também. Nossa, onde ele tá? Tá comigo. Opa, Boomer tem mim. Explodiu do lado de você, viu? Reloading!
Caralho, eu tomei tiro. Ah, é o bot ali do Wellington. Para de me driblar, cara. Left 4 Dead é o que? L4D3? Não, é left, aí o 4 é um 4. E o Dead é morto e o 2 é do segundo jogo. Tem uma cana pra ele. L4D2. Ah, me ajuda aqui. Você não tomou dano de queda, não? Não, quando ele te puxa, você não toma dano, não. Tem um macete que quando alguém cai, tá caído no chão, se você pular segurando E, quando você cai em cima da pessoa, você já cai levantando ela, você não toma dano. Eu vou respirar diferente. Opa! Ó, pai do Cris! Onde? Em mim. Ah, ele me prendeu. Nossa, atacaram fogo em mim. Caralho. Rest in pepperoni. O Vano tá ali, ó. Quando você menos espera, surprise, motherfucker. Ninguém mandou pegar a minha boneca. Missão aqui, ó. Oh, beleza. Ah, moleque. Ah, ele veio pra cá. Sabe você na Twitch falando, pegou minha boneca. Ainda bem. É pra todo mundo ficar vendo que você é ladrão de boneca. Thanks a lot. Safado. Parece ser especial aqui não. Opa, tem John Cena. Cana. Vai atrás, atrás, vai atrás. Aqui. Eu sei que ele tava na frente. Mate a Bacone. Oh, a tia Bakune. Caralho, cano. Meu Deus.
Ih, fodeu. Vai explodir. Não, não vai explodir, não. Acho melhor... Oh, o John Cena. Ih, ele entrou pela janela. Acho que é pra gente descer lá pra baixo. Descer lá pra... descer pra cima é difícil, hein? Reloading. Ah, tem uma casa aqui, ó. Container aqui tá travando tudo. Eita! Caralho! O boneco até fez. Ho, ho, ho! Não é happy? Ó, bacana de novo. Ah, um jockey, socorro! Uf. Oh, tem um boomer também! Um boomer! Caraca. Por que a gente tá parado aqui? Não sei. Eles estão ouvindo por causa de vocês. Agora sim a gente sai. Ou não, não, eles estão ouvindo, não estão ouvindo. Ah, tem que descer, cara. Tem escada descendo aqui. Passei pela janela, fechada. Ah, eu não acredito. Teimoso vai ficar pra trás. Vou me rilar, hein. O Eric, sobe pra onde a gente tava e cai pela janela. Eu tô perdido. Vai virar em memória. Bora, safe house. Nossa, a cara da boneca de Richard tá ensopada de sangue. Tá vermelha. É por causa do pé de cabra, pô, porque o Jock me jogou lá embaixo. O único modo que eu consegui botar aí foi meter ele pé de cabra. A ferramenta que você tem em casa, pé de cabra. Pé de cabra. Quando aconteceu o apocalipse zumbi, já sabe como ficar vivo. Isso daí quem jogou Half-Life pegou referência. É verdade, é. Agora que você comentou, é verdade mesmo. No Half-Life tem pé de cabra. É o mais versátil. Serve pra tudo. Eu joguei Half-Life só uma vez. Dei pau, Eric, só que ele não quis jogar não. Diz que fica enjoado quando joga. Reloading. Vocês também estão com arma mano a mano ou só? Estou com a frigideira. O zumbi dando porrada no Elito, o Elito parado.
Ah, zumbi aqui tá dando olhar pra caramba. Ó, tem um boomer! Onde? Em cima? Tava em cima do. Em cima, em cima. Ah não, tá atrás do vagão. Ele joga a língua, ele se esconde. Dá pra subir? Não. Quem foi que botou fogo aqui? Tem um culpado, mas. Ali, ele tá em cima. Eu tenho um suspeito, por isso eu vou dizer o nome. Tá com fogo aí. Zeliton. Oi, caralho. Don't jog, calma. Pô, zumbi. Que isso? O zumbi luta com Gifu? Tem uma horda enorme vindo atrás da gente. Caralho, botaram fogo. Ah, botaram. Pô, botaram fogo onde a gente vai passar. É pra ir pra onde? Ah, meu Deus. Ah, John Cena me pegou. Você? E cadê o Eric? Eu tô aqui no mesmo caminho que vocês. Não, você não tá no mesmo caminho que a gente. Tem alguém lá na frente. Pô, cara, tem que andar junto aí, ó, merda. Seja... John Cena me pegou aqui, eu tô morrendo. É, eu tô morrendo também. É, cara, é pra ir pra frente, mas todo mundo junto. Você sabe que bater em mim também eu caio. Vai pra frente, vai pra frente, me encontra lá na frente. Ah, merda! Eles não vão parar de descer, não, cara. Corre alguém lá pra frente e salva aí, resgata todo mundo. Eu não vou sobreviver, não. Nossa, o ping tá muito baixo aqui mesmo. Ok. Vamos lá de novo. Primeiro, quem tá. Não toque fogo na frente, tá? Então a gente vai passar. E os zumbis ali não param de vir, então tem que. Mandar ver. Normalmente quem faz essas merda é o Elliot. Ah, foi o Elliot. Tinha caminho pra passar, cara. Eu passei. Como é que vocês não conseguiram passar? Se você tivesse tacado aquele fogo atrás, era outra história. Não tinha ninguém morrido. Bacana! Zumbi, ele dá um olhar pra trás de você e fica te batendo, você fica procurando. Vem, gente, rápido, rápido! Ah, o troço caiu! Alguém atirou nas minhas costas. Eu tô levando um negócio pra tocar fogo aí no caminho, atrás. Oh, para o Chris aqui embaixo. Toma
mata ele logo aí. Nossa. Aproveita que não apareceu os caras, né? Eu tô correndo, ele foi pra cima do Elito. Caraca, ele me deu 3 porradas. Lascado, eu tô sozinho contra ele e tem um desafio aqui. Você tinha que ter vindo embora, cara. Eu vim embora. Não, ele tava me cercando. Eu tô aqui tentando achar a passagem aqui. Eu vou acabar solando ele. Achei um celeiro. Ah, não. Pareceu um Sleep Dog. Morri. Vamos seguir, Roger. Vamos seguir. Nossa, que morte terrível. Olha Lucas, cara, sendo... Foi bulinado, Lucas. Vou lá tentar pegar vocês dois. Ô, Richard, você tem que bater e você empurra os caras e. O rebate. Você tomou um galho, você tomou um pedaço de árvore na. Eu só ouvi um toco de madeira voando longe. Putz, o Roger morreu também. Ah, era o Roger que tava batendo lá. Juntou todo mundo. É, você tem que bater e... A Rod tá aqui também. Você aperta o botão direito, vai bater e atira. Bate e atira, senão a gente não sai de cima. Porra. Cuidado, Rod. Pai do Chris seguiu. Tem que matar ele, cara. Não adianta fugir não, senão ele aparece de novo. Tem alguém sem kit? Tem um kit bem aqui no chão, que foi quando o Roger morreu. Pega aí. Weapons here. Boa. O quê? Tá. Não é aqui a passagem, não. É aqui o rádio. Você não tá aparecendo na tela pra vocês as coisas, não? Não. Não. Tem um negócio apontando aqui. Pra mim não tem, não. Eu escutei. Hold up, I gotta heal. We're good to go, son. Weapons here. Fica dentro da casa, fecha as portas e espera aí, gente. Tem que esperar regate, alguma coisa assim? Sim, tem que esperar regate. Tem uma boneca aqui. Agora, por onde ele vai aparecer, por onde ele vai vir, eu não sei. É, ficou na escada. Os outros nos quartos aí. Peguei um spitter. Cada um. Tem uma cana que vai pular pela, por aqui, eu acho. Aqui no quarto onde eu tô tem duas janelas. Aqui eu tô, não tem um monte onde eu tô. Ah, cana tentando quebrar o negócio, que é bonitinho. Ia. Ah, fica cada um numa porta, pô. A outra onde eu tô tá vazio, pô. Por isso que eu vim pra cá. Não, mas vai pra lá. O plano, é o plano. Vai entrar a gente lá, ó. Tá vendo? Não segue o plano ou o castigo aí? Tô com um taco, rapaz. Que a parada é mais... Comigo o buraco é mais embaixo. Okay.
Será que o resgate vai vir? Ai, caraca! Por aqui também, mano! Atrás. Tá, agora por onde esse cara vai vindo? Tem nada sinalizando não, Lucas? Não, tá vindo aqui de trás, tá vindo aqui de trás. Tá vindo de onde? Tá com o Molotov? Eu tô com o Molotov. Ai, o boom aí, Lucas. Cadê ele? Tá vindo por detrás da casa. Aqui! Caralho! Só corre que ele vai morrer. Morreu. A musiquinha, cara. Ele me jogou aqui embaixo, cara. Me deu uma porrada, eu vou ir longe. Aí eu matei o que vomitava. Tem kit lá embaixo. Tem. Oh. Eu vou me manter aqui, vou me segurar um pouco aqui. Eu tô fica com cada um no quarto, fica cada um no quarto. Eu tô no quarto aqui. Só que eu tô no canteiro porque eu tô de taco. Se fuder, pô. Vomitou em mim 3 vezes já. Pô, Snoop Dogg me pegou. Ah, cana. Aí, o boomer. Ai. Reloading. Onde é que tinha kit lá embaixo que você falou? Na cozinha. Na sala, fica de... Tem caixa? Tem vômito ali. Não, precisa não. Segura aí. Vou descer ali. Calma aí. Ah, o charge aqui atrás. Puta merda. Muito dano. Alright, Tiger, up and at him. Nobody's leaving anyone behind. You're gonna be fine. Tem kit não, cara. Não. Vem cá, pô. Não, eu guardo isso pra você, pô. Eu consigo me manter ainda. Eu só queria pra ficar com a life cheia, com a life verde. Eu tô no andar de baixo. Alguém precisar de munição, aqui tem munição. Tô indo aí. Ah, vou precisar também, mano. Aqui onde eu tô tem munição. Tem um boomer? Caralho, quarta vez que ele vomita em mim, cara. Caraca, muito zumbi agora. Olha um joker na minha cabeça. Olha, tá vindo aqui pela frente da casa. Ai, o bicho me pegou. Meu tanque. Dentro da casa. Tá dentro da casa. O quê? Aí, tá me seguindo. Só corre. Achei um kit. Vem pra fora, acho que é melhor, porque ficar todo mundo aí dentro. Trai ele aqui pra fora. Depois dele que vai vir o resgate, só que não sei de onde que vem. Me curei.
Ele tá fora da casa já. Tá aqui, ó. Tá subindo, tá no segundo andar. Tá com munição todo mundo? Aí, aonde? Ó, chegou. Caralho. Calma aí, maluco! Tamo aqui, cara. O cara é cego. Caralho, bugou! Ah, não acredito. Porra, fica bugando, cara. A cana veio junto. Porra, eu cliquei pra entrar, quando já sabia. O cara tá seguindo a gente. Cara, eu tô fazendo live nesse servidor. E ainda tô com I9, cara, nisso aqui. Meus heróis, rapaz, eu vou morar nesse. Agora é pra valer, eu vou morar em Niterói. Muito respeito. Eu morri 3, Lucas morreu 3, Roger 4 e Alito 7. Eu vou ali fazer um cafezinho e já volto. Eu vou saindo aqui, eu não almocei, já volto aí. Que já. Isso? Que isso? Isso aí é guerreiro, hein? Já volto aí já. Eu volto daqui a 10 minutos. Ah, fiz um lanche também. Estão ligados que daqui a pouco é o churrasco, né? É, um lanche leve. Eu tenho que ir mais cedo pra levar a carne. O carne não, o carvão. Isso é um cachorro chorando? O